Fala, Vaquirama, sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu irei falar um pouco, né, aí do X1 de ontem aí na corrida do Villa Country. X1 aí de Edgar Neto montando aí a Lua versus o vaqueiro Vitor Duré montando o cavalo Mr. Diego Freire, né? Uma dupla aí diferenciada, que vem aí se destacando muito, né, aí nas grandes corridas. E o Vitor Duré, ele que leva aí a melhor, né, aí no X1. Ele leva aí o título de campeão, né, aí do X1 entre Edgar Neto versus o Vitor Duré, né. O Vitor Duré, ele que fez aí, né, uma boa apresentação e leva a melhor aí no X1. E Vitor Duré é um vaqueiro que vem se destacando muito, né, aí nas grandes corridas, e ontem aí foi o grande destaque aí no X1, e com certeza, né, o Vitor irá ganhar aí vários títulos de campeão, né, aí nas grandes corridas. Tá montando aí um animal diferenciado, né, um cavalo muito bom, muito abridor, né, e ele também, né, é um grande vaqueiro, e com certeza aí será aí grande destaque, né. E é isso, vaqueira. O Vitor é ontem ele foi o grande destaque no X1. Vou dar uma finalizada aqui no vídeo. Valeu, tamo junto e é nóis. Show, galera.